Olá, Adalberto Nascimento, bem-vindo ao módulo 9 do nosso curso de DeFi, do básico a ferramentas. Esse módulo é o módulo mão na massa, é o módulo em que nós vamos aprender como é que faz swap, como é que você. Nós vamos entrar no fazer agora, tá? Então, agora é o módulo, esse módulo é um. Então, nós vamos ter que dividi-los em. Todo o conhecimento que está nele, nós vamos dividir em módulos, para que não fique muito extenso. Então, eu vou explicar cada conceito, e quando fecho o conceito, eu fecho o módulo. Ou seja, o conhecimento vai ser explicado talvez em três módulos, né? Porque aqui já é a parte do vamos fazer. Então, se você tiver dificuldade, separa o vídeo, anota, faz, tá? Por quê? Agora é a hora que você, se você não fez os módulos das carteiras digitais, os módulos 2, acho que 3, né? Lá no começo, você precisa fazer o módulo, tá? Você precisa fazer os módulos de configuração de carteira. No módulo em que eu faço compras através do Pix, eu transferi um valor para minha carteira, e é esse valor e nessa carteira que eu vou trabalhar agora. E a primeira exchange que nós vamos explicar é a exchange da. Que foi mostrado no módulo anterior, chamada Uniswap, nós vamos mostrar como que faz a Uniswap, como que faz um swap, que é uma troca de moedas dentro da Uniswap. O módulo dentro da Uniswap ela acaba ficando um pouco grande, porque tem muita função lá dentro. Mas eu não quero só fazer a função, eu preciso fazer, mostrar para você o que que você fez, explicar como que você vê a informação. Então, talvez por conta desse processo, fique um pouco maior, tá bom? Então, que momento que nós estamos no curso? Deixa eu fazer o compartilhamento aqui da tela, para que a gente possa dar continuidade, tá? Essa parte é a parte principal, vai, a parte principal do curso. Porque a partir do momento que você conheceu esses módulos, vamos lá, fazer o compartilhamento, e. Vamos falar sobre isso aqui, tá? Deixa eu ir para lá também. Aí, pronto. Vamos falar sobre elementos do DeFi. O que é um swap? O que é um smart contract? O que é um yield? Aqui é toda a mecânica do DeFi. A partir do momento que você conheceu isso, o que vem depois é só incrementos. Uns vão fazer assim, outros vão fazer assado. Mas você já sabe o conceito básico, é igual dirigir carro. Você sabe onde é o câmbio, onde é. Se seu carro for automático, acelerador e freio, que ele vai fazer o resto sozinho. Se for carro mecânico, você sabe onde é a embreagem, você sabe como abre a porta, como vai. Ou seja, aqui você vai aprender o básico, que é o. Vamos simplificar, é começar a andar de bicicleta, tá? Você vai ficar meio assim, mas daqui a pouco você apruma e vai embora, tá? Porque depois desse módulo, aí nós vamos já entrar em ferramentas. Que aí eu vou explicar o que que são um e outro, mas você já conhece. Eu vou falar para você assim. Ó, derivativos. Para você entrar em derivativos, vou apresentar para vocês de IDX, que é uma exchange que trabalha com derivativos. Como é que você faz? Bom, você precisa fazer um swap. Opa, você já sabe o que que é. Você precisa fazer, opa, olhar o contrato. Opa, você já sabe como faz, entendeu? Então, esse módulo vai ser um pouco mais. Vou tentar trabalhar ele num tempo ideal, mas ele tende a ser um pouco maior. Então, eu vou trabalhar primeiro fazendo. Porque depois de ferramentas, voltando no tema, né? Depois de ferramentas, aí nós já vamos explicar o risco e aqui as plataformas de empréstimo, que também é uma ferramenta. E praticamente nós vamos falar de como você faz gestão de todos os seus tokens e aí encerramos o módulo, encerramos o curso, tá? Então, vamos lá para o nosso. Opa, cadê? Fechei. Vamos abrir de novo aqui que eu fechei. Aqui, ó, nós saímos daqui e agora nós vamos falar desse aqui, perfeito? Bora lá? Então, bora lá. Para fazer isso daqui, primeiro, nós temos que. Vamos abrir a Uniswap. Aqui. Como é que eu abro a Uniswap? Olha lá. A app tem que prestar bem atenção, ponto, para não cair em sites fake. Para não cair em sites errados. Se você cair, e eu vou o tempo todo explicar esses detalhes, você transfere sua moeda para outras pessoas. E perdeu. Então. Bastante cuidado. Uniswap.org, deu enter.
abriu esse aqui. App.uniswap.org. Beleza, já chegamos. Lembra aqui na outra carteira? Deixa eu pôr mais para cá. Sim, tá bacaninha. Aí, tá. Bom, lembra aqui na outra carteira? Vou conectar aqui. Eu já estou conectado, já estou. Está aqui minha carteira e as 40 Matic que eu tinha comprado usando o Pix. Lembra? Ah, Adalberto, mas eu não comprei via Pix. Como é que eu faço para transferir? Você tem essa dúvida? Você não sabe como transferir? Você comprou, por exemplo, na Binance e não sabe como transferir? Você comprou na FTX, não sabe como transferir? É isso? Depois eu explico. Vamos se atentar primeiro a esse detalhe aqui. E em seguida, eu vou colocar como parte final. Eu acredito que seria ideal você, nesse primeiro momento que você está aprendendo, fazer a compra mesmo da moeda usando o Pix, conforme eu expliquei no módulo anterior, porque fica mais fácil para você aprender. Chegando na outra parte. Porque olha só o que pode acontecer, eu até explico isso na carteira. Quando você compra por Pix, você tem que estar na rede, você precisa estar na rede Polygon, essa rede aqui, ó, tá? E eu explico como que você faz lá. Antes de fazer a compra, você precisa comprar na Polygon, por quê? As taxas da Ethereum e da Polygon são muito diferentes, o custo é muito alto, tá? Então, calma que você já vai entender. Então, vamos por partes. Partindo da premissa que você fez lá os módulos, configurou sua carteira, depois que você configurou a carteira, você comprou uma quantidade de Matic, tem que ser Matic, e comprou na Polygon, pela Polygon, você vai ter essa quantidade de moedas na sua carteira. Tá bom? Ah, mas eu comprei na FTX ou na Binance. Então, deixa eu ver se eu consigo mostrar para você como é que você enviaria da Binance para sua carteira. Só um minutinho, onde está a minha carteira, o meu tem um YubiKey, só um minutinho, vou ter que ver onde está a chave, só um minuto. É porque eu preciso de uma chave para poder conectar na Binance. Gente, é uma chave de YubiKey. É um token de autenticação externa. Você vai aprender sobre segurança. À medida que você vai desenvolvendo, você vai aprendendo as tecnologias. Eu estou te passando nesse momento. Você já está saindo do básico e entrando no intermediário. Quando nós entrarmos em ferramentas, aí você já começa a entrar no avançado. Ferramentas para lá, aí você vai aprender mais sobre segurança, carteira, etc. Por isso, se você está fazendo isso agora, não coloque valores muito alto, tá bom? Para você não se machucar. Lembre-se o que eu falo. Não abrace a ruína, tá? Então, deixa eu conectar aqui. Ei, só um minuto. Deixa eu abrir aqui. Eu vou abrir direto, fazer de conta que você já abriu sua conta, tá? Partindo da premissa que você já abriu sua conta. Vou abrir aqui, deixa eu fazer o meu login. Você não está vendo porque eu estou abrindo aqui só para poder te mostrar como. Se você comprou na Binance, como é que você faz? Esse conceito é o mesmo se você comprou também na FTX ou qual que eu indiquei, FTX, Binance. E leak. É todos vão ser mais ou menos o mesmo conceito, tá? Eu vou entrar. Um minuto. Senha. Ops. Só um minuto. Pronto. Ele está pedindo para eu autenticar aqui. Eu já autentiquei. Pronto. Está pedindo outra. Trabalhar com TI é complicado. Viu? Trabalhar com TI tranca tantas coisas depois que acaba. Acaba ele mesmo se perguntando onde é que está a informação. Na verdade, a gente tem que ter um cofre de senha muito bem feito,
tem que ter uma série de ferramentas. Depois a gente explica um pouco mais sobre as ferramentas de segurança. Vamos lá. Se bem que na Binance, se você cumprir todos os critérios de segurança que ele pede para você fazer, você está tranquilo. Vou abrir minha carteira aqui. Só um minutinho. Para mostrar apenas como é que você faz para mandar, tá? Tudo pronto. Você vai. Deixa eu ver se dá para fazer. Bom, tirei. Deixa eu ocultar isso aqui. Informações, tá? Carteira. Mesmo geral. É, ó, a coisa vai ser mais ou menos assim. Vamos lá, vou pegar a tela e vou levar para aí. Pronto, você está dentro da Binance, perfeito? Está aqui dentro da Binance. O que você tem que vir? Em spot. Em spot, você vai vir aqui em saque ou transferir, né? Transferir. Em transferir, você vai. Não é transferir, não, é saque. É saque. Não, saque aqui é para tirar a moeda da sua carteira para outra, que é o que a gente vai fazer. Deixa eu ver se é isso. É isso mesmo, ó, tá vendo? Ele fala assim, ó, nunca compartilhe sua tela enquanto estiver fazendo um saque, porque as pessoas podem pegar sua informação, então tome bastante cuidado, tá? Como isso aqui é um curso, essa conta não tem nada, é só para mostrar como é que funciona, tá bom? Você vai vir aqui e vai digitar aqui, por exemplo, Matic, que é a moeda que você tem. Clicou Matic. Aí, quando você clicar no Matic, ele vai pedir o endereço aqui, tá? Opa, foi alguns endereços aqui. Esse endereço precisa estar cadastrado. Aí, como é que você faz? Você vai vir aqui na sua carteira, vir aqui, clicou, copiou. Vem para cá, você vai clicar aqui nas suas carteiras, ele vai abrir, você vai colocar a sua carteira e vai dar OK. O segredo é na hora que você vai cadastrar a carteira. Você tem que informar obrigatoriamente que a sua rede é rede. Por exemplo, vou ver se dá para fazer aqui, ó. Ah, eu tenho o endereço dessa minha carteira aqui, que é essa daqui, tá? Ó, você tem que informar. Vou adicionar um novo, fica mais fácil. Vou ver se vai dar. Vou ver se é isso. Vou adicionar um novo. Porque eu já mandei para daquela carteira para essa, tá? Ó, o que que você vai vir aqui? Você vai vir aqui, vai colocar aqui. Ah, caramba, não deu certo. É, Matic. Deixa eu ver se tá certo. E você vai vir aqui, ó. É, adicionar endereço. O segredo tá aqui. Você vai colocar o endereço aqui, que é o endereço dessa carteira aqui. Ó, eu cliquei aqui. Eu peguei isso aqui. Eu vim para cá. Eu copiei aqui o endereço, ó. Tá, ó. Nome da moeda. Pera aí. Tá aqui. Nome do endereço. Eu vou dar um nome para ele. Pera aí, deixa eu tirar isso aqui. Bagunçou minha tela porque ficou lento. Eu vou chamar de curso, tá? Aí, nome da moeda. Ele vai trazer aqui. Matic. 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 Aí ele vem aqui. Especificar ou não, não vou. Qual o endereço? Olha lá, ó. Coloquei o endereço. Rede. Aqui que está o segredo. Tem que ser esse aqui. Se não, o que que acontece? Ó, vou explicar. Vou fazer até um desenho aqui. Deixa eu abrir aqui um MS Paint aqui para poder vocês verem. Ó. Aqui, ó. Vou abrir aqui para explicar. Aqui. Vou fazer um desenho aqui meio maroto. Desenho maroto. Ó. Aqui é uma rodovia. Aqui é a rodovia. Aqui é outra. Veja aqui, ó. Vamos lá de novo para você ver, ó. Rede. BSC, Matic e Ethereum. Você tem que vir nessa. Aí vamos lá voltar para a explicação. Aqui é outra. Certo? Essa rede aqui
É a Polygon, Matic. Fechou? Essa outra aqui, vem aqui, é a Ethereum. E essa outra aqui é a BSC. Vamos mover para lá. Aqui é a BSC. Estou com dificuldadezinha aqui, mas calma aí, que é só um probleminha técnico. Rapidinho a gente resolve. Ah, já sei. Traz até aqui. E diminui para cá. Pronto. Tá aí. Tá? Onde está a Binance? A Binance está aqui dentro. A Binance é esse aqui. Vou chamar de SEX, tá? Que é as nossas exchanges descentralizadas, lembra? Nossa, SEX. Nossa, exchange centralizada, não descentralizada, centralizada. Certo? Quando você compra a sua Matic, ela fica aqui dentro da sua carteira, está dentro dela. Vou abrir aqui, pegar aqui para riscar. Suas moedas estão aqui dentro. Aí, se você pega e não cadastra a rede certa, você manda, por padrão, ele vai mandar para essa rede aqui. Quando você vir aqui na sua carteira, para abrir, e você vir. Aqui você tem que mudar para Ethereum para você ver suas moedas. E aí você vai pagar muito mais caro para fazer o transporte. Para cá, você vai ter que abrir aqui na sua carteira e vir aqui para BSC. Ah, peraí, Adalberto, não entendi. O endereço? Vamos de novo. Peraí, não entendi. Ficou meio confuso. O endereço é esse, né? P73. E pode ir para todos esses lugares, exatamente. É uma carteira que pode ir para várias. É uma carteira que pode ir para várias redes. Por exemplo, aquelas 12 palavras que você guardou, ela é a chave sua. Que ela já existe, essa carteira, em todas as redes que são EVM. Se você compartilhar essas 12 palavras, ou alguém ter acesso a ela, tem acesso às suas informações em todas as redes. Perfeito? O que não confunde, porque aqui dentro da SEX você tem uma carteira, que é a sua carteira de registro, como se fosse sua conta corrente dentro da SEX. Aquela você entra através de uma chave, mas quando você coloca no celular, coisa muda. Então, muito cuidado com aquelas palavras, elas são muito importantes, tá bom? E na hora que você vai transferir aqui da Binance, não esquece de colocar Polygon. Colocou Polygon. É só salvar e aí na hora que você for fazer a transferência, você for fazer a transferência normal, entendeu? Então, detalhes. A própria BSC tem vídeos para todas as exchanges. Quando você for mandar, você tem que usar sempre o endereço da Polygon, se você está mandando para Polygon. Eu vou chegar para você e vai falar assim, ó, tem um investimento numa rede chamada Arbitrum para usando a Uniswap. Por quê? A Uniswap, ela, olha as redes que ela suporta. Ela suporta Ethereum, ela suporta Polygon, que é onde nós vamos trabalhar, estamos trabalhando agora, Optimism, a Arbitrum e a Sé, e a Celo. Lembra? Eu expliquei sobre isso lá atrás. Então, detalhe importante, eu estou revisando isso aqui para você entender que, por exemplo, você comprar na Liq, na hora que você for mandar Polygon, é para cá. A Liq, acredito que só manda para cá mesmo. A FTX é para cá. Você tem que vir para essa rede para a gente continuar com a nossa brincadeira. Vou até, deixa eu ver aqui se eu consigo mudar. Aqui, vou mudar isso aqui para você entender, ó. E vamos mudar de cor. Você tem que vir para cá. Você tem que fazer com que o seu dinheiro saia daqui para cá. Fechou? Explicado, né? Então agora vamos voltar. Vamos fechar aqui. Vamos fechar isso aqui. E cadê? E aqui. Então agora, partindo da premissa que se você comprou, eu não ia explicar, mas eu acho que seria é necessário. Se você comprou na Binance,
Você tem que transferir a moeda para sua carteira, para cá. Se você comprou na LIC, você tem que transferir para cá, na Matic. Se você comprou na FTX, você tem que transferir para cá, na Matic. Se você comprou porque você tem conta no mercado Bitcoin, etc., beleza, também tem que transferir para cá. Se você comprou por Pix, já cai aí direto. Então, do jeito que eu mostrei, está aqui. Perfeito? Ah, e será que não vai reportar para a Receita? As compras feitas na FTX, provavelmente não, porque ela não tem CNPJ no Brasil. Eu acho que essa é uma preocupação menor, porque você vai lidar com valores pequenos, a menos que você for lidar com valores grandes, e aí então você precisa pensar em estratégias, tá? Então, vamos aprender a tecnologia. Eu estou ensinando a tecnologia. Como você vai fazer depois com seus valores, eu acho que é uma decisão sua. Porque se passa de determinados valores, eu vou falar lá na gestão de risco, quais os cuidados que você tem que tomar, tá? Lembrando sempre que eu estou te explicando a tecnologia, como que isso funciona, tá? E esses dados aqui que você estão vendo são dados que eu uso sempre para fazer curso. Então, não tem problema nenhum com esse tipo de informação. Fechou? Você tem que tomar cuidado quando você está lidando com essas coisas para evitar que vazem suas informações. Lembrando muito que hoje em dia os ataques de hacker estão por aí. Então você tem que pensar bem como que você vai trabalhar, tá? Então comece com um valor pequeno. Vamos começar aqui com R$ 200. Você transferiu na R$ 220 hoje, vai dar 40 Matic. Depois a gente vê como é que vai fazer isso. Isso. Pode ser que você está com menos, com 39, 38, se você fez lá naquela época. Perfeito? Vamos lá. Fechei aqui. Vamos começar então. Primeira coisa, você tem os 40 aqui. Tem? Fechou? Então, opa, peraí. Você tem os 40 aqui. O que que você vai fazer? Mudar a rede para Polygon. Beleza. Venho aqui, mudo para Polygon. Pronto. Primeira coisa que você vai aprender a fazer é um swap. O que é um swap? Uma troca de moeda. Por exemplo, vamos supor que você pegou R$ 1.000, transferiu para cá e você não quer correr risco de comprar cripto nenhuma porque o mercado está oscilando. Então você quer converter em dólar. Lembra da aula que nós falamos aqui do CoinGecko, onde eu falo de stablecoins, moedas. O que que são stablecoins? Stablecoins são tokens pareados no dólar, gerenciados por uma empresa centralizada. Então, vamos ver aqui, coins, categorias. Ops, não, dá licença. Categorias, aqui, categorias, vamos ver se está aqui, stablecoin. Onde está as categorias? Onde estão as categorias? Stablecoin. Onde a stablecoin entra? A stablecoin são tokens pareados em uma moeda fiat de um governo. Então, por exemplo, aqui estão as principais stablecoins, são Tether, USC, BUSD, Binance USC e DAI. Lembra, eu falo sobre isso lá no módulo específico sobre stablecoin. Volta lá se tiver dúvida, se você chegou agora, pega a playlist e vamos lá. Então, assim, eu quero guardar todas as moedas stablecoins, ela tem o risco do terceiro, que é a empresa que faz a gestão. Quando eu dou o dinheiro, ele guarda um token. Então, vamos supor que eu tenha R$ 1.000 e eu quero guardar em dólar. Mas eu não quero deixar no banco, eu quero deixar ele na minha carteira, direto, em dólar. Porque eu não quero ficar brincando com essa variação, tá? Eu quero apenas guardar em dólar. Como que eu faço? Então, vamos fazer o nosso primeiro usando. Vamos converter para USC, tá? Como é que funciona? Eu venho aqui, Matic. Primeiro eu vou conectar na minha carteira. Conectei. Pronto. Tenho 40 Matics. Equivale a quantos? Aí, se o token não está aqui, você digita aqui, ó. Ah, ele aqui, ó, USDC. Hoje tá, putz, muito mais fácil de fazer a encontrar o token, tá?
Depois eu explico como é que você coloca um token que não está na plataforma. Aí eu vou vir aqui, Max, quantos dólares dá isso? 33 dólares. Mas vamos supor que eu quero guardar 10 dólares. Por quê? Eu tenho que deixar uma quantidade de Matic para poder fazer o teste. Então, olha só o que eu vou fazer. São 33, nós vamos trabalhar com 30 dólares, tá? Quanto que dá 30 dólares? 30 dólares dá 40 Matic, 35 Matics. Eu vou trabalhar, eu vou converter só 10 dólares. 10 dólares dá 11 Matic. O que que eu faço? Aqui, ó, swap. Swap é o processo de troca. Aqui mostra como que ele, quanto que vale um dólar em relação a uma Matic. E aqui quanto de taxa que ele vai pagar, tá vendo? E aqui o caminho que ele faz. Tá vendo aqui V3, esse V3 logo aqui abaixo? Ó, deixa eu ver se eu vou abrir aqui, ó. Impact Price. É o impacto que vai ter no preço. Quando tem pouca liquidez, o impacto no preço é alto. Isso significa o seguinte, que ele vai descontar o seu valor. Ou seja, quando ele for aplicar a troca, se tiver... Tem duas coisas, slip page, que é o que a gente chama de derrapagem, até quantos por cento você pode ter de troca. Tipo, entrei com 100, o slip page é 0,05, eu posso receber 99... 0,5, eu posso receber 5% menos do outro lado. Tá? Então, tem aqui, ó, ó, máximo send after slip page 0,50. Quer dizer, se tiver slip page, vai dar isso. É, quanto que eu vou esperar receber do outro lado? 10, porque a liquidez é alta, eu não vou ter problema. Tá? Então, fechei. E a rota? Qual o caminho que ele vai seguir? Deixa eu ver se tem aqui. Olha lá. O que que ele vai fazer? Como nessa própria blockchain, aqui, ó, Polygon, nesse próprio DApp, Uniswap, tem liquidez, ele não vai nem fazer rota, ele vai trocar tudo aqui mesmo. Porque às vezes, quando ele não tem, ele vai em outros DApps pegar valor, em outras, para poder fazer a troca. Fechou? Então, ó, com o tempo você vai entendendo isso aqui melhor. Por enquanto, vamos entender o seguinte: nós vamos trocar 11,8667 Matic para 10 dólares. Eu posso tanto colocar aqui em cima como aqui embaixo, tá? Quando eu coloco aqui, ele calcula para cá. Quando eu coloco para lá, ele calcula para cá. Ó, na nossa conversa, já houve uma variação no valor da Matic. Então, vamos aplicar swap. Aí, quando eu coloco swap, olha só o que que ele me pergunta. Confirma o swap? Confirmei. Cadê? Aqui. Aqui é que está o segredo. Nessa parte aqui que você tem que tomar cuidado. Muito cuidado. Por quê? Você vai fazer uma assinatura autorizando ele a tirar a moeda da sua carteira. Então, você tem que ler isso aqui, ó. O Uniswap. Ah, entendi. É ela que está tirando. Se você clicou aqui e não está escrito Uniswap, alguma coisa está errada. Cancela. Dá uma analisada. Porque tem alguém tentando pegar o seu dinheiro ou você não está no DApp certo. Como eu já fiz essa transação antes, ele não pediu autorização para trocar. Como você vai fazer pela primeira vez, você vai pagar a taxa de autorização e ele vai escrever aqui em cima que ele está pegando o valor da sua carteira. Você presta bem atenção nesse detalhe, ó, HTTPS, Uniswap, detalhe da operação, o quanto que ele vai cobrar de taxa, tá vendo o gas? E o quanto que é a operação. Você vê que a medida que eu vou conversando com você, ele vai mudando o valor, porque é muito dinâmico isso, tá? E aqui eu controlo qual a velocidade que eu quero. Se eu colocar aqui, eu pago menos taxa, mas demora mais. Se eu colocar aqui market, ele quer o que ele me oferece, ele faz com o valor de mercado atual. Se eu quiser mais rápido, agressivo, 15 segundos, eu ponho esse valor. Quanto maior a taxa, mais rápido ele faz a transação. Mas também você paga mais. Não é seu caso, você não tem urgência, nós não temos urgência, precisamos usar o market. Certo? Confirmei. Quando eu confirmar, olha, ele vai escrevendo aqui, ó, olha lá, foi muito rápido dessa vez, né? Ele escreveu aqui, ó. Esse item aqui não tinha na aula anterior, ele apareceu agora. Vou deixar para explicar ele mais para frente, porque o aplicativo, a MetaMask foi a MetaMask foi atualizada. Ele vai escrever no cantinho, escrito assim: transações executadas. Você clica nele, ele traz aqui. Agora eu vou explicar esse daqui com detalhe. Vamos de novo, vou fechar para você entender como eu cheguei aqui. Fechar, fechar. Terminou, terminou. Vou adicionar o USDC na minha carteira. Porque pode ser que eu não tenha. Dei OK. Ele vai pedir para adicionar. Cadê? Ele está aqui. Já adicionou. Sim.
Adicionei. Vou fechar. Agora eu vou vir aqui de novo na carteira e vou expandir. Expand View. Tá vendo? Só para você ver. Pronto. Olha lá, tenho 10 dólares agora. É, dolarizei uma parte. Ficou com 10 dólares. Assim que funciona, 10 dólares. Fechou? Então, quero dolarizar. Posso fazer isso e guardar minha carteira digital. Guarda as 12 palavras. Dolarizei. Tá com quem o dinheiro? Na blockchain. Qual o risco que corre? Volta lá no DeFi, no módulo anterior. São os riscos que você tem, estão todos lá. Fechou? Então, transformei em 10. Vamos agora, vamos entender como que foi todo esse processo. Vamos lá? Então, vamos. Voltei para cá. Está aqui. Quando você clica aqui em cima, ele mostra aqui assim, ó, View on Explorer. Eu vou de novo. Cliquei aqui, depois da operação, View on Explorer. Transação está aqui, ó. Última transação recente, está aqui, ó. Cliquei. Ele vai mostrar como que foi feita a operação. Isso aqui chama-se Explorer. Toda blockchain tem um Explorer. É através dessa ferramenta que você vê se a transação está funcionando, se ela está indo. Através dessa ferramenta que você sabe quanto de taxa você pagou. Então vamos lá, ó. Primeiro, transação. É hash. Esse daqui é o endereço da sua transação dentro da blockchain. Por exemplo, se eu vier escrever aqui, ó, Polyscan só direto, ó, Poly. Ops. Poly. Vai lá. Polyscan.com. E pegar aquele número e colocar aqui, ó, ele vai me levar direto para aquela transação. É o ID dela. Tá? Próximo. A transação foi feita com sucesso. Foi feita dentro desse bloco. Aqui o horário que a gente fez. Tá vendo? O TC. Aqui a carteira. Tá vendo? Da carteira para o contrato. Opa! Opa! Isso. Por quê? Quem faz a troca de uma moeda pela outra é o contrato. E como é que eu vejo isso? Vou clicar aqui, vou de novo aqui, vou lá na Polyscan e vou mostrar o contrato para vocês. Aqui, ó. Esse é o contrato. Ele vai checar porque evitar DDoS, ele tem isso. Pronto, aí o contrato. Que contrato é esse? Aqui o número do contrato, tá vendo? É um contrato que faz a troca. E ele, ó, vê todo mundo usando aqui, ó, várias pessoas fazendo troca. Algumas estão há 2 segundos aí esperando. E se a gente for procurar, cadê a nossa transação? Qual foi o nosso bloco? Aqui, ó, 339-36698. Teremos que vir aqui, 339. Cadê? 33-3397-66. Vamos trabalhar assim, tá? 3397. Já olha só, no tempo que a gente conversou, já passou páginas já, né? Nem vou procurar mais. Vê que isso aqui é o tempo todo assim. E esse aqui é o contrato. Mas, poxa, como é que eu vejo esse contrato? Tá aqui. Ó, vou pegar ele aqui, ó. Contrato Creator, quem criou o endereço do criador do contrato. Vou clicar aqui com o botão direito, vou abrir uma nova tab para você ver. Tá aqui, tá? Aí ele mostra também aqui, ó. Vamos lá de novo, ó. Aqui quem criou o hash e aqui os valores que estão dentro do contrato, tá? Então, vou mostrar aqui um negócio interessante, ó. Aqui é as trocas internas do próprio contrato. Esse R20 é o código do token, tá? Aqui está o contrato. Quando está esse verdinho aqui, é com o contrato verificado. Aqui está o código. Nossa, Adalberto, não manjo nada de linguagem de programação, eu sei. Mas isso é para as pessoas que têm curiosidade de saber como que funciona. Então, só vou mostrar, tá bom? Então, não se preocupe. O seu principal para você que está chegando agora, que está tentando entender como que é a tecnologia, é só prestar atenção na hora de fazer a troca, não perder suas chaves, entendeu? Presta atenção no detalhe do front-end, que é onde faz toda a operação. Aqui é o back-end, é como funciona atrás, tá? Esse aqui é um contrato escrito numa linguagem chamada Solidity, tá? E aqui ele mostra tudo que tem no contrato. Se você souber de programação, você vai saber como que funciona. Por quê? Blockchain é isso, tudo transparente, o contrato, tudo para que você possa ler, verificar, tá? E por isso que você é dono da sua chave.
Quem fala para você que isso aqui é coisa de bandido, não sabe nada. Porque se tem a coisa mais simples de rastrear e de achar, é isso aqui. Porque você viu o que que ele faz? Olha aqui o que interessante. Ele mostra, além de ele mostrar o contrato que foi utilizado, ah, ele fala qual moeda que trocou e como que ele fez. Ah, ele pegou um pouco, trocou para cá, depois converteu os outros 0,4 que estava faltando aqui. Aí ele mandou do contrato, tá vendo? Para carteira, 10 USD, tá vendo? Token transfer. Depois o que sobrou, ele pum, trocou, mandou para cá. Aí quanto de taxa, quanto que foi? 11,98, equivalente a 10 dólares. Quanto que eu paguei de taxa? Quase não, é zero praticamente. Zero, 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 zero. Tá vendo? Tá aqui, ó. Tipo de transação que foi feita na IP559. Futuramente você vai entender o que que é IP559. É uma EIP, chama-se Ethereum Improvement Proposal. Que é o quê? Melhor, um protocolo que eles colocam. Protocolo não, uma. É, um código que escreve. Você quer fazer uma proposta de melhoria para o Ethereum. Você tem uma ideia, você escreve e submete para o time do Ethereum.org. E aí passa a ter o número. No caso desse aí é IP559. Tá? E aí ele mostra tudo aqui, ó. Tem esses dados. Tudo, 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 tudo aqui na Explorer. Tudo. Tudo que acontece nesse processo de troca vem aqui no Explorer. Toda blockchain tem o seu Explorer. Você quer ver? Vou abrir só mais um aqui para você ver aqui. Tire um ponto e o scan. Aqui, Explorer. Da rede Ethereum. A BSC, que é o que nós vamos usar futuramente também. BSC Scan. Tá aí. Todos têm o seu Explorer. Vamos ver as outras informações que tem no Explorer? Poxa vida, Adalberto, isso aqui vai ficar maçante agora. Não, não é, querido. Você precisa entender isso aqui. Aqui está o segredo do negócio, tá? Mostrei para você o contrato, mostrei como que funciona. E aqui na Polygon Scan, mostra quantos validadores ela tem aqui, ó. Os valores que estão nela, o tamanho, o último bloco. É por aqui que você vê e acompanha o valor de taxa. Tudo o que acontece na CAS, nessa blockchain, Polygon, é aqui que você vê. Tudo. Tá? Os blocos que estão andando, os valores das transações, os blocos girando. É aqui que você vê as coisas acontecendo online. Tá? Claro que ela não é ativa, você tem que ficar atualizando, mas é aqui que acontece tudo. Então, ó, quando você fez aqui, ó, você veio aqui, trocou Matic por USDC e deu swap, você fez um swap. E o que que é o smart contract? Que é o que eu queria te mostrar, né? Te mostrei o swap. O que que é o smart contract? O smart contract é o contrato inteligente que faz toda essa engenharia para você. E como que ele faz isso? Daquela forma que eu te falei. O código dele está escrito aqui, ó, de novo. Eu vou vir aqui, vou clicar aqui, vou pegar a transação aqui. A transação está registrada aqui. O que que eu faço? Eu vou ver o contrato. Como que eu faço para ver o contrato? Que está a blockchain. Aqui, ó. Prom, essa é a minha carteira. E aqui está o contrato. Eu vou pegar aqui, ó. Cadê o contrato? Aqui, contrato. Vou clicar aqui. Ele vai abrir o contrato. Ó, contrato. Está do jeito que está, né? E aqui o código dele. Aqui está o segredo do negócio. Aqui é que faz toda a engenharia automática para trocar uma moeda na outra e devolver para sua carteira, de maneira que no fim do dia você tem isso aqui. 1,28 Matic, 10 USD. Fechou? Então, assim, para que não fique muito extenso, eu acabei de explicar para você o que que é um swap, e você pode trocar por qualquer moeda. O swap também tem coisas do tipo. Quer ver? Vamos mostrar só mais um detalhe que eu acho importante mostrar, tá? Vamos voltar aqui. Vamos supor que você queira fazer um swap, vem aqui, e vai fazer um swap com uma moeda que ela não está listada aqui. Como que você faz? Vou pegar um exemplo. Vou vir aqui, vou vir no CoinGecko, vou pegar uma moeda que provavelmente não deve estar lá. Chama-se GNX. GNX. Não tem. Vamos pegar É GNS, na verdade. GNS. Deixa eu ver se está. Isso, GNS. Aqui. GNS. Em que redes que ela está? Aqui, ela está na Polygon.
Eu clico aqui, tá vendo? Copiei. Tá vendo o símbolo? Símbolo da Polygon. Eu venho aqui, onde está? Aqui. E na hora que eu for trocar, ela não aparece aqui, tá vendo? Eu clico aqui e coloco o contrato, ó. Ela aí, ó. Eu faço isso, ela já me aparece aqui. E eu já posso fazer a operação. E se eu quiser adicionar ela na minha carteira? Mesma coisa, eu venho aqui na minha carteira. Eu vejo que a moeda não está aqui, eu não tenho ela aqui no ativo. Eu venho aqui, ó, Import Tokens. Coloco aqui o contrato, olha lá. Coloco aqui, do Next. Quando eu colocar Import, ele aparece na minha lista. Você não vai ver ele na minha lista porque ele não tem valor. Por quê? Porque eu configurei para não mostrar valor. Onde está? Aqui. Não, não é aqui. Opa, peraí. Não é aqui, é aqui. Ops, aqui está. Aqui, ó, onde está? Acho que está em Advanced. Não, Contact, Total, Alert. Network, aqui são as redes. Acho que está aqui em Security, se não me engano, aqui, ó. Principal MetaMask, Phishing. Tem uma opção, acho que tem em Advanced. Aqui, ó. Advanced Gas, Enable Token Detection. X, Conversion. Tem uma opção que você fala para ele que você não quer que mostre o token quando está vazio. Deixa eu ver se está em General. Está em General. Matic, aqui, ó. Hidden Tokens Without Balance. Se eu colocar on, ele aparece lá. Se eu colocar off, mas aí fica uma bagunça, porque depende. Você não usa mais o token, ele fica aparecendo aqui. Faz sentido. Tá bom? Então, como queríamos demonstrar, espero que você tenha. Deixa eu trazer eu aqui de volta. Deixa eu me trazer eu aqui de volta. Pronto. É. Espero que você tenha gostado. Ixi, a imagem está estourada agora. Espero que você tenha gostado. Na próxima, eu continuo com o próximo passo, que é o quê? No próximo passo, nós vamos aprender a. Como montar uma pool e como funciona a pool que eu coloquei lá no grupo, ou como que faz os ganhos com aquilo. E aí eu vou mostrar a pool. Como que monta ela. Tá? Por enquanto, nós vamos no processo de fazer troca de moeda, montar a pool. Depois nós vamos explicar como funciona a pool. Depois explicar como que você vê o gráfico. Aí depois, para mostrar o liquid pool. Aí quando nós formos entrar em farm, nós vamos trocar, estourou a imagem. Tem que ajustar a câmera. Peraí, depois a gente ajusta. Bom, finalizando, não vou mais mexer. Depois, quando nós formos entrarmos em farm, aí nós vamos trocar de plataforma. Porque na Uniswap não tem farm. Tá? Ela não tem farm, ela só tem pool, liquid pool. Ela é bem. Para mim, ela é uma das melhores porque não tem frescura com ela. Aí você colocou o valor, você já ganha a taxa pelo valor e acabou. Você faz o que você quiser com ela. As outras têm um monte de engenharia, e aí eu vou mostrando para vocês. Fico por aqui, espero que você tenha gostado, e nos vemos no próximo módulo.